aqui dentro aqui, ó. Pra mostrar pra galera aí como é que fica. Isso aqui eu vou mostrar pra vocês como aproveitar uma garrafa térmica. Uma garrafa de café que muita gente joga fora porque não tá esfriando, não tá esquentando, aí ela esfria, né? Vou mostrar pra vocês, ó, com isso aqui. Vou mostrar pra vocês passo a passo. Já tem um pouquinho pronto aqui. Vou mostrar pra vocês. Beleza, depois a gente continua aqui no processo. Vou iniciar aqui o processo agora de montagem da garrafa. Tem uma régua aí, Thaís? Uma régua grande? Dá uma régua que tá fazendo seu grosso, tá? Garrafa aqui a polícia, porque não estava esquentando. Um brilho diferente dos outros que a gente faz aí da bagunça. Isso aqui vai economizar dinheiro. Em vez de comprar uma garrafa nova, vamos aproveitar isso aqui. Dá bastante tempo.
aqui a bolicha, porque não estava esquentando. Vamos fazer o teste. Essa aqui eu já tinha feito de manhã. Tá com água quente, vamos ver aqui. De manhã ela. É. Água quente ainda. Isso aí, pessoal. Não joga sua garrafa fora, aproveite com o isopor. Deixa ela mais quente ainda. Beleza? Fui!